Fala galera, aqui quem fala Vagabs Manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E gurizada, nesse vídeo vou falar mais novidades do Fortnite Battle Royale. Como todo mundo já deve saber, hoje de manhã foi lançado o patch 9.1 aí no jogo. Muitas novidades chegaram, assim como eu falei no vídeo gravado mais cedo, correto? Mas nesse vídeo vou falar algumas coisas que foram encontradas nos arquivos do jogo, além de mais novidades, né, que chegaram hoje aí no Fortnite, ok? E pra começar, eu quero falar dos itens que serão lançados nas próximas semanas na loja e que já foram vazados. Na verdade, duas skins já chegaram na loja hoje logo depois do update, tá? Quando você entrar no jogo agora, você vai ver na loja as duas skins que fazem parte do mesmo pacote. A skin da Rebote e a skin do Drible. E esse pacote das duas skins custa 1.800 V-Bucks. Então não tem como você comprar as duas skins separadas. Digamos que cada skin custa 900 V-Bucks. Isso, na minha opinião, vale bastante a pena, tá ligado? Claro, porque eu gostei das skins. Caso você não gostou, não vale a pena comprar, né? Fica aí o seu critério. E é o seguinte, se você quiser comprar o pacote me apoiando na loja, né? Colocando meu nick BKS Vagabs, eu vou ficar muito feliz, manos. Além de você estar ajudando demais aqui o conteúdo do canal, você também pode estar participando de um sorteio de 100 mil V-Bucks, que já vai terminar no final desse mês, tá? Então, se você quiser apoiar, eu vou ficar muito feliz de verdade. Dê detalhes do sorteio na descrição do vídeo. Mas bom, agora eu vou mostrar os itens encontrados nos arquivos, que serão lançados aí nas próximas semanas, tá? Começando aqui pela skin vazada, que se chama Takara. É uma skin épica, né, que vai custar 1.500 V-Bucks na loja. É, 1.500 V-Bucks, né, não tá barato mesmo. É, piada bosta. E é o seguinte, essa skin, além de ser só skin, né, vem também com o seu conjunto, que já foi vazado também. Tem a picareta, que se chama Chamisin, que é uma picareta rara, né, e também tem a asa delta do conjunto, que é uma asa delta em comum, que se chama Engage. E além disso, também tem a mochila da skin, que obviamente é uma mochila épica, que se chama Gaze, beleza? Então fique ligado, caso você gostou do conjunto aqui, ele será lançado muito em breve aí na loja de itens. E a outra skin vazada também é da categoria épica, e se chama Wide, e ela vem junto com a mochila Palette Pack. Só que esses dois itens não serão vendidos na loja por V-Bucks, eles farão parte do próximo pacote iniciante, que será vendido na loja por 5 dólares, tá? Então quando você comprar o pacote, você vai ganhar a skin, a mochila e mais V-Bucks, assim como todo o pacote iniciante. Por enquanto, esse pacote não foi lançado, mas quando ele for lançado eu vou falar aqui no vídeo do canal, ok? E agora eu quero falar dos envelopamentos encontrados. 5 envelopamentos serão lançados na loja nas próximas semanas. 3 deles são da categoria incomum. Um se chama Fish, o outro Fish Face, que é o rosto aí do Peixoto, e outro envelopamento em comum se chama Converge. E outros dois envelopamentos são da categoria rara. Um se chama Ripple, que parece ser bem interessante, e o outro Sleeper, que também tem uma escaminha, né, uma pele de peixe, assim como o envelopamento que eu mostrei antes, que também foi vazado. Então caso você goste muito de envelopamentos, fique ligado, porque vários deles vão aparecer na loja nos próximos dias. E por último, eu quero falar das danças barra gestos encontrados. Muitas dancinhas foram vazadas hoje. Falando aqui, né, da categoria em comum, 3 gestos são da categoria em comum. Um se chama Buckets, o outro Flex on End, acho que assim se fala, e o outro Lock It Up. E as últimas dancinhas são da categoria rara, 4 no total. Uma se chama Billy Bounce, o outro Cartwheeling, Glitter e Guitar Walk. Então vou mostrar agora pra vocês o vídeo de todas essas danças vazadas pelo Lycra, né, Hypex. Eu vou deixar os créditos dele aqui na descrição do vídeo. Conferem só esses gestos vazados aí.
Então, rapaziada, esses foram todos os itens encontrados nos arquivos na atualização de hoje do patch 9.1 e que serão lançados no jogo já nas próximas semanas, ok? Deixem embaixo nos comentários qual item vazado você mais gostou. Mas é o seguinte, hoje foi lançado no jogo também novos estilos para skins que já tinham no jogo, né? Ou seja, se você tem a skin da Shade, ou do Maverick, ou do Peixoto, você vai receber estilos gratuitos para essas skins. Olhem só, a skin da Shade e do Maverick receberam dois novos estilos meio que blindados ali com capacete também bem bacana. E quem tem a skin do Peixoto vai receber esse estilo novo, né, pra skin, que é, digamos que, o Peixoto mais no tema dessa temporada nova, tá ligado? Então deixa embaixo nos comentários se você gostou desses novos estilos ou não. E bom, agora eu quero falar também dos desafios lançados hoje, né? Como todo mundo já deve saber, hoje Lé lançou o evento aí do Jordan no game, com novas skins que eu já mostrei no início do vídeo e também com um novo modo por tempo limitado, lá no criativo, que é um modo bem interessante que tá na gameplay de fundo desse vídeo aqui. E junto com esse evento, obviamente, lançou novos desafios com recompensas gratuitas. E olhem só, os desafios se chamam Centro da Cidade, e dois deles já foram lançados hoje. Um desafio é para você mudar a cor de 1000 quadrados e o outro para você dançar ou usar um gesto entre dois food trucks. O primeiro desafio de pintar quadrados, mudar a cor, na verdade, eu não entendi muito bem o que tem que fazer, mas é só você jogar um novo modo, né, por tempo limitado, que você consegue resolver ele facilmente. Eu não entendi muito bem como é que se faz, mas eu já completei ele, tá ligado? E outro desafio, que é para você dançar entre dois food trucks, também é nesse novo modo por tempo limitado. Quando você começar na pistinha ali, né, você vai descendo um pouco, na terceira curva mais ou menos, você vai encontrar ali no canto dois food trucks, do hamburgão e do tomatão. É só você fazer um gesto que você completa esse desafio aí, beleza? E os outros 11 desafios, já que no total são 13, serão lançados ao longo dos próximos dias. Só que um detalhe interessante é que esse evento dura 12 dias e algumas horas, ou seja, você tem bastante tempo ainda para resolver desafios e ganhar as recompensas gratuitas na sua conta. E as recompensas, basicamente, há vários estilos para o skate que foi lançado hoje. Esse skate é muito bacana, é uma mochila, tá? Não é um veículo que você anda aí no mapa. É uma mochila bem bacana que você usa atrás aí do seu personagem. E o skate padrão, que é o todo pretão, você libera apenas completando um desafio desse evento, que é super simples. E você consegue ganhar mais 10 estilos desse skate completando o resto dos desafios. E os estilos são bem bacanas mesmo, como dá pra ver, então com certeza vale a pena você resolver os desafios desse evento lançado hoje. E lá no site da Epic Games, eles colocaram um trailer desse modo por tempo limitado do evento e tudo mais, que é esse trailer aí. Yo, check this out. Então, rapaziada, aproveitem esse evento, né, para estar conseguindo itens gratuitos na sua conta. Item de graça todo mundo gosta, não é verdade? E tipo assim, esse modo lançado hoje que faz parte desse evento é bem bacana, bem divertido. Você fica deslizando com seu personagem, pegando várias moedas espalhadas no mapa. Só que esse modo, pelo menos até o momento que eu estou gravando esse vídeo, ele está bugado. Quando começa o jogo, eu não consigo pegar as moedas, tá ligado? Eu tenho que ressurgir manualmente, e pelo visto está acontecendo com todos os jogadores que entram numa partida desse modo. Pode ser que quando postar o vídeo, o modo já tenha sido corrigido, mas se estiver bugado ainda, quando você entrar no jogo, você ressurge, né, manualmente, que você consegue pegar as moedas tranquilamente aí pelo mapa, ok? Então deixe embaixo nos comentários se você gostou, né, se você já jogou nesse modo, o que você achou dele. Na minha opinião, esse modo é divertido, bem diferente, né, dos modos padrões do jogo, mas eu acho que o pessoal não vai ficar tão viciado, não vai jogar tanto assim, né, esse modo, tá ligado? Assim como o modo John Wick lançado recentemente, que fez um grande sucesso. Esse modo lançado hoje, como eu já disse, é bem diferente, ou seja, você pega moedas, você fica correndo e tals, e isso tem um lado bom e um lado ruim. O lado bom é que se você tá um pouco enjoado, você pode jogar esse modo pra dar uma distraída, tá ligado? Mas o lado ruim é que ele é muito diferente do estilo padrão do jogo, ou seja, eu acho que não vai prender tanto a galera, né, por muito tempo. Mas de qualquer forma, deixa embaixo nos comentários o que você achou desse modo lançado hoje. E tipo assim, lá no site da Epic Games, eles colocaram, né, uma matéria sobre esse novo modo, essa parceria no caso, chamada Jogo Reconhece Jogo, e lá embaixo, eles colocaram a seguinte frase a respeito desse novo modo: essa é sua chance de desafiar seus amigos pelo título de GOAT, o melhor de todos os tempos. Ou seja, eu acertei, né, no vídeo de ontem, quando eu falei que aquele emoji que eles colocaram lá no Twitter de cabra era fazendo essa referência aqui. Enfim, só por curiosidade mesmo. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Deixem embaixo nos comentários o que você achou dos itens vazados, né, que foram encontrados nos arquivos do jogo, se você vai guardar seus V-Bucks para comprar os itens ou não, e também comente o que você achou desse evento lançado hoje, desse novo modo das skins já lançadas
criadas na loja. E é claro, se você quiser me apoiar, né, comprando os skins na loja, eu vou ficar muito feliz de verdade. E se você gostou do vídeo, deixa o like porque não custa nada e vai estar me ajudando demais. E mande esse vídeo para seus amigos para eles ficarem sabendo dessas novidades. E é claro, para um amigo seu, né, que adora ficar sabendo dos itens vazados, para ele ficar ligado em todos os itens que serão lançados já nas próximas semanas e também no novo pacote iniciante que será lançado muito, muito em breve. Então é isso, galera. Aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e eu fui!